Você quer praticidade ao preparar o alimento, mas quer que o sabor permaneça lá? Eu estou falando aqui do nosso amassador de alho inoxidável, prático demais para você fazer as suas comidinhas e o sabor, que é o mais importante, do alho, continua lá. E você, gostou, né? Já quer adquirir, o preço tá incrível e a entrega para todo o Brasil. Caso você queira, aperte no link, vá para a loja e escolha já. Olha só que top, ainda é fácil de lavar. Aproveita!